Essa daqui é pra quem já comprou o carvão, a carne, o fogo e a cachaça. Desde quando comunicou que hoje tem julgamento, não consegui dormir no calendário, tô atento. Já comprei a picanha, fogos e muita cerveja, porque o povo quer ver Bolsonaro na cadeia. Aqui é Brasil, é grande operação. O beat é pra aqueles que apoiam o Xandão. Aqui é Brasil, é grande operação. O beat é pra quem apoia o Xandão. Vai Xandão, vai malvadão, pega esse safado, bota ele na prisão. Vai Xandão, vai malvadão, pega esse safado, bota ele na prisão. Vai Xandão, vai malvadão, pega esse safado, bota ele